Ele tem que dizer por que é que ficou todo este tempo até os rebeldes assaltarem três de capitais distritais é quando já declara que já não estamos a conseguir. Estava à espera que o esgotamento da capacidade das nossas forças de defesa e segurança fosse visto até por crianças de 2 anos. Muito bem, ainda não chegamos nesse ponto. O que então, eu quero saber de si, Muxanga, é o seguinte. Sim. O Muxanga disse aqui que o Presidente da República poderia ficar sem vir dar a comunicação. Não era obrigado por causa dos 100 dias. Mas este é um procedimento de praxe que ao nível mundial nós temos. Só que ele saiu-se mal, porque em vez de indicar o que é que ele fez nos 100 dias, foi buscar aquilo que ele não conseguiu fazer no mandato passado. O Presidente da República, quando falou dos 100 dias, falou de 62 ações. Não são iniciativas. Iniciativa é uma coisa, ação é outra. Iniciativa e ação são duas coisas diametralmente diferentes. O presidente não pode vir aqui falar-nos de pensamentos. O pensamento do presidente da República, na qualidade de chefe de governo, está no plano econômico e social. E esse plano econômico e social ainda não começou a sua execução. Onde é que foi arranjar os 48 mil empregos? As pessoas que serão empregadas são professores, enfermeiros e extensionistas. Este é o compromisso dele. Não vai assumir o que os privados podem e o que não podem fazer. Sabe, isto é problemático. O presidente Sano tem uma dívida, mentiu para o Chibuto. Em 98, prometeu. Estamos a chamar a atenção. Estamos a falar de 100 dias de governação. Sim, estou a chamar a atenção. Com o presidente Sano, em 97, mas estamos a falar de prometeu, 100 dias. Prometeu arreias pesadas para o pessoal de Chibuto. Até hoje. Quantos anos passam? 98 para 2020. 22 anos. É mentiroso. Muito bem. Então, eu não queria que o presidente Nhus também fosse tido como mentiroso. 22 anos depois. Para ele não cair nesta de ser mentiroso, tem que dizer aquilo que ele sabe que vai poder fazer. Quando ele se comprometeu a cumprir as tais 62 ações, sabia que há problemas de conflito em Cabo Delgado. Sabia que na zona central é Nhongo. Portanto, não pode trazer Nhongo aqui, não pode trazer o conflito em Cabo Delgado para justificar isso. A única coisa que o presidente está autorizado a usar é o Covid. Porque o Covid apareceu no meio. Agora, o resto é desculpa de mau pagador. A única coisa tangível que as pessoas viram são carteiras. Mas essas carteiras não fazem parte do plano dos 100 dias. Porque nós, na Assembleia da República, nunca aprovamos plano de 100 dias. Nós já aprovamos plano econômico-social de 1 ano, que esperamos que ele comece, vá com ele e vá advir nos dar o seu desempenho. Vamos avaliar o seu desempenho, a sua ação, no próximo ano. O Folo colocava aqui, por exemplo, a ideia de que é possível materializar-se, não é? Iniciativas que transitaram. Então, não fazem parte dos 100 dias. Iniciativas de 100 dias são novas coisas. Nós temos o problema do amigo dele, Calixto. Prometeu transferir o município para um novo edifício. Antes do dia. Quando este era membro da Assembleia Municipal. Quantos anos passam depois de você deixar de ser membro da Assembleia Municipal? Então, este tipo de práticas. Está muito deslocado. Sabe? Este tipo de práticas. Este tipo de prática. Não são feitas assim. As técnicas de planificação, Muxanga está tendo. Deixa só o Muxanga ter. Algumas atividades. Vai chegar a sua vez. Não foram cumpridas no quinquênio passado. E que foram vertidas no plano de 100 dias para o seu aceleramento. O plano de 100 dias é aprovado por quem? O plano de 100 dias não é aprovado pelo agora, Parlamento. Agora, por que vamos discutir uma coisa foi, que ninguém conhece? Foi aprovado pelo governo. Então, está o onde? O governo é um órgão. Está onde? É um órgão. Está onde? Discutiste aqui neste programa. Você discutiu você aqui. Você próprio nem sabe o que você pode dizer. Você discutiu é aqui. Que eu estou a dizer. O Muxanga discutiu aqui o um programa de 100 dias. Desculpa. Agora estão ali os túneis.
discutiu aqui o programa 100 dias. São anistos de defesão. Vai dizer que fazem parte dos 100 dias. Muito ele bem. Sabia. O Muxanga discutiu tomou, aqui o programa 100 dias. Tomou posse de haver Covid. Muito bem. Quer dizer... Mas há uma verba, há uma verba criada também para essa questão. Desculpa. Agora, Muxanga, agora é importante... Deixa só uns 30 segundos. É que o Muxanga está a mentir para o povo. Depois ganha o povo. Está a mentir para o povo. Eu não preciso... Quem disse que o plano de 100 dias tem de ser aprovado pela Assembleia da República? Não tenho idade para... Está escrito aonde? Não. Como é que está escrito que o plano de 100 dias tem de ser aprovado pelo Parlamento? Okay. Então quem fiscaliza? Muito quem bem. Disse que está? Então quem fiscaliza não. Esse o plano? O que é um plano de 100 dias? Não. O que quem fiscaliza? O plano de 100 dias é um instrumento operacional muito bem. De pontuar sim. É muito bem. Que o Fala. Governo usa... Não é? Os governos usam para quê? Para materializar. É para propaganda gratuita e barata. Ah, isso não é nada. Antes da aprovação. Desta vez. Desta vez, baleou-se o dedo. Em sede do tribunal, em sede do parlamento, não é? Do plano. Quinquenal e outros olha, instrumentos. A autoridade de fiscalizar está dada aos deputados. O governo tem autonomia de aprovar os seus planos. Sim. Em sede desta prerrogativa, que o governo aprovou um plano de 100 dias. E vem mentir. E que o Muxanga... Vem mentir. O Muxanga teve oportunidade de debruçar-se sobre este programa. Do que está escrito aqui na... neste programa. Do que está escrito lá. Não há nada. E daquilo que está escrito. Muito bem. E daquilo que está escrito. E daquilo que está escrito naquele programa. Não falava. Corta o microfone de fone. E se o Muxanga também, quando. Se o Muxanga também. Se o Muxanga também estiver a falar, vão cortar o microfone. Está onde? Exato. Muxanga. É assim. Com já cortaram o microfone de fone. É assim. Termina o seu fio de pensamento. O meu fio é o seguinte: eu não estou a pedir um favor ao News, porque eu tenho de onde venho, tenho onde dormir, não sou como ele. Você vai se espernear, o News não vai te nomear. Muxanga, porque o News já conheceu as suas qualidades. Muxanga, vamos juntos. Sim. Já. Não. Você já foi avaliado o suficiente. Muxanga, vamos olhar para... Para poder ter boa nomeação presidencial, vamos, não é dizer coisa que você não sabe. Muxanga, vamos na olhar. República de Moçambique. Na República vamos de olhar qual é? Na República de Moçambique, há três entidades que a Constituição prevê. É o Legislativo, exatamente. Que é o Parlamento, é o Executivo, que é o Governo, é o Judiciário, que são os tribunais. Quem controla as atividades do Governo é o Parlamento. Qualquer plano para ser discutido e ser fiscalizado tem que vir ao Parlamento. Eu não recebi o plano de 100 dias. Por isso que eu estava a dizer, não vale a pena o Presidente da República... Mas houve um plano de 100 dias. Não sei, não conheço porque eu não sou membro do Governo. Agora, do que... Vou passar, depois do Muxanga, vou passar a palavra em folha para... O plano, qual é? Não, o plano econômico e social eu trouxe aqui. O orçamento, você tem cópias. Traga esse plano de 100 dias, entregue-nos, se você tenta também traz, para aferir-me se tudo que o Presidente andou a dizer vem lá escrito. Vai descobrir que não há nada. Muito bem. Não há nada disso. Muito não havia inaugurações lá. Segura só um bocado o seu fio de pensamento, porque eu quero perceber exatamente o que tu estavas a contrapor aqui em relação a. Não está a contrapor nada, já fazer barulho. Muito bem. Mas deixe-me só passar para algum. Costa, eu quando vejo o Folha falar. Não, vamos olhar para. Sim. Dessa maneira. Eu vejo porque que o chefe do Estado errou. São esses. Não, vamos olhar são esses, para o Augusto. Vamos olhar para esses o tema assessores, em questão. São este tipo de assessores que desviam o chefe do Estado. Porque não faz sentido tanta mentira, mas tanta mentira, e o Folha ter coragem de vir defender essa mentira. Só para te dar alguns dados. Quero te dar alguns dados. Quero dar alguns dados. Em 2018, o governo tinha previsto a contratação da função pública cerca de 12 mil empregos. 2018, todo ano, 12 mil empregos. E o presidente disse ontem que em 100 dias conseguiu 48 mil empregos. Claro! Quantos moçambicanos existem? Está a ficar nervoso. Eu ainda não estou. Deixa eu terminar o meu resumo. Está nervoso. Quantos moçambicanos maiores de 18 anos temos neste país?
Mas deixa eu terminar meu raciocínio. E eu quero desmistificar esta questão, perante o povo que nos assiste, que não é tarefa exclusiva do governo proporcionar empregos para os moçambicanos. Temos o setor privado. Mas por que ele então disse que deu emprego aos moçambicanos? Não, é que criou, o governo é que promove então, a ação. Se não é da responsabilidade do governo, por que ele veio dizer que criou? Esses dados já entram ele não disse que o privado criou, ele disse que o governo... Só para passar a palavra aí para o Augusto, para a coisa. Percebo que estás... Meu querido, Leonardo, um minuto só. Muito satisfeito com o que você, você é trabalhador desta empresa? Desta televisão? Não, desculpe pela descrição. O exemplo, quero estar fora do exemplo. Desta empresa. Pensa que nas estatísticas do governo não há este reconhecimento, não há num dos bancos de dados que a tua empresa, não é? Tem X trabalhadores. Pelo contrário, até quando nós entramos aqui nos vossos escritórios de recursos humanos, temos um mapa que vem Ministério, não sei o que trabalho, não sei o quê, onde vem a descrição de todos os trabalhadores que fazem parte desta empresa. Quando as pessoas perdem emprego, já não comunicam com o Ministério do Trabalho. Aquelas que o teu tio mandou embora lá na TV mais, ainda são empregados. Moxanga. Não faz isso. Deixa Moxanga. Vamos virar o chefe de Estado. Em qualquer nação, em qualquer estado, é o motor da economia. Acha que o Moxanga e o Augusto estão a fazer uma confusão aqui? Estão a falar de uma matéria tivesse que não tempo, entendem. Vais ter o teu me tempo. Me espanta até o Pelembe dizer de que é jurista e não percebe estas questões. O setor privado, em qualquer estado, o setor privado é o motor da empregabilidade. Muito bem. E estas estatísticas são comunicadas ao governo, são vertidas. E o governo destas estatísticas. Para terminar, é o que o chefe de Estado tentou trazer. Disse que foram 48 mil empregos. Não disse que estes empregos... Ou confundeu 48 mil pessoas que perderam o emprego. Não disse que estes empregos foram absorvidos só pelo governo, só pelas instituições estatais. Pode estar essa situação. Exatamente. Mas também pode ter havido 48 mil pessoas que perderam o emprego. É possível. Que ele ouviu pelo sindicato e confundiu os números. É possível. Sim. 48 mil pessoas perderam o emprego por causa da Covid, sim. Porque o turismo lhe dá a felicidade. Moxanga, sabe? Posso terminar? Nós não somos chamados a trazer dissertações politicamente corretas para salvaguardar os nossos interesses. Deixa-nos falar para o povo. O que eu vou dizer para terminar, e vou dizer ao povo moçambicano... Onde estão as pessoas que foram empregadas? Quem são? O presidente apresentou uma informação oportuna. Nada. Uma informação que satisfaz aquilo que nós, como povo, queríamos saber. Está contida lá o informação bastante. O Petersburg vai estragar a governação do Nunes por mentir. Está lá contida informação bastante sobre aspectos que têm a ver com a vida dizer social, que o secretário da, econômica do estado, e política do país. Da juventude está trabalhando. Então, não é nada. Está de parabéns, chefe de Estado. Está de parabéns. É por esta razão que, logo no início do programa, o Moxanga, ao invés de falar daquilo que o chefe de Estado estava a dizer, estava até a tocar muito nomes bem. De partidos políticos. Exato. Porque tem um vazio discursivo. Não consegue falar de forma frontal, pegando elementos em muito sede bem. Desta discussão. Sempre vai desviar-se, vai procurar alguma coisa lá atrás que aconteceu em 1950 para crucificar o governo ou crucificar muito quem já chega. O governo está a trabalhar, está a apresentar relatórios aqui positivos, apesar da situação que nós vivemos do Covid. E há planos que, em sede do programa anterior, não foram concluídos.
mas foram descritos no plano de 100 dias para que fossem concluídos e foram concluídos. E eu acho que o governo ou o presidente ou o chefe de Estado fez bem por mencionar este programa para que o povo conheça. Estamos a ver a estrada que foi mencionada, estamos a ver o abastecimento de água, estamos a ver carreiras. Então, o que o Michanga queria trazer aqui era a inoperatividade do governo para poder vir dizer que o governo não está a fazer nada, mas está a fazer. E todos nós vimos. Exato. Deixa eu terminar. Não, quero terminar. Não, eu consigo mesmo. Não, eu consigo. Estou a passar a palavra para si, para argumentar. Folle, creio que já disse tudo o que tinha que dizer em relação a este ponto. Sim, vai relaxando um bocado. Peça uma água aí para beber. Enquanto isso, Augusto, continue. É assim, tenho alguns dados aqui. 2016 a 2017. Mas vou pedir uma coisa. Nós, neste período, o tempo está-nos a fugir, mas neste período, eu vou fazer questões, mas quero ouvir contribuições, não é? Vossas, de uma forma serena e coisa. Obrigado. Exato. Eu estava a dizer, de 2016 a 2017, nunca foram criados tantos postos de trabalho. Nessa época, o INSS conseguiu registrar menos de 90 mil trabalhadores. De 2016 a 2017. Ou seja, não tínhamos Covid-19, mas o INSS só registrou todo ano 90 mil, menos de 90 mil trabalhadores. O que me admira hoje. Incluindo os de conta própria. Aliás, desculpe, do setor público e do setor privado. A Segurança Social, os dois, registrou 90 mil, setor público e setor privado. Agora, em 100 dias, 3 meses, com um conflito em Cabo Delgado, problemas na zona centro, com o Covid-19, que paralisou tudo, dizia o deputado. As instâncias turísticas estão a fechar porque não tem ninguém. O desemprego, ou seja, a maior crise do país desde 2015 até hoje agudizou-se nesses últimos 3 meses ou 2 meses. Agora, não faz sentido, hein? Honestamente, não faz sentido nesses 100 dias ter se criado 48 mil empregos. Se nem no ano, em 2017 para 2016, 2018 para 2019, que a situação estava, não tínhamos Covid-19, não conseguimos atingir essa meta. E neste ano, que temos Covid-19, que o mundo inteiro está a fechar-se, e ainda assim, Moçambique é o único país que consegue criar 48 mil empregos. A pergunta que eu quero fazer ao meu amigo Folle, me aponta quem são essas pessoas. Folle, não sei qual é... Agora, depois, a posterior. É a pergunta que eu te faço. O Folle vai conseguir dizer quais são as pessoas que foram... Sim, outra pergunta que quero lhe fazer. Será que ele, quando volta para casa, quando senta com o pai, Augusto, com os amigos, com os vizinhos, mas será que não tem vergonha mesmo? Não tem vergonha de defender? Não. Vamos nos concentrar. Mas, deixa eu terminar. Será que ele não tem vergonha mesmo quando chegar a sua esposa lhe olhar? Augusto, assistiu vamos, ele Augusto, na televisão a mentir? Augusto, os filhos, vizinhos. Vamos. É que não faz sentido, Costa. É nojento isso. A mãe não é nhoca, é nhoca. Filho de bandido é bandido. É família de bandido, já muito mentiroso, filhos também. Moxanga, é assim. Deixa eu terminar. Já, então, ainda eu, não. Eu, mais uma vez, fico triste mesmo, deixando de tudo. Eu acho que, os que cercam o chefe do Estado deveriam até ter uma outra postura, porque dando parabéns a um chefe do Estado que cometeu essas gafes, seria um insulto mesmo. Eu acho que, muitas das vezes, nós temos que ter pessoas que nos dizem a verdade. Porque dói, mas é verdade mesmo. Porque não podemos continuar a enganar os moçambicanos. Estamos em pleno século XXI. Já não estamos no século XIX, XX, em que tudo era aceito. Hoje as pessoas têm acesso à informação. Em casa mesmo, consegues entrar no PES, no plano quinquenal do governo, e ver quais são as metas. Eu dizia ao deputado Michel, vou dar um exemplo. No ano antepassado, eu estive em Panda. Eu vi a estrada de Panda. O deputado disse que era no ano passado, deveria ter terminado. Não é no ano passado. Deveria ter terminado no ano antepassado. Muito bem. Então, não fica bem o chefe do Estado dizer
que foi algo dos 100 dias. O povo do Panda está satisfeito com a conclusão. É o que você pensa. Você não pensa. Satisfeito. Você não conhece o que o povo pensa. Do jeito que está a falar. Na manhã de hoje eu liguei para. Até estive a falar com alguém do Panda. Um da OJM. Por coincidência. É um puxa-saco igual a ele. Por coincidência, a minha família materna é da província de Inhambane, distrito do Panda. E estive a falar com um primo lá. Estão muito satisfeitos com a conclusão daquela estrada. Que vem melhorar o sofrimento do nosso povo. É mentira, a estrada não terminou. Que nosso o presidente News, quando foi inaugurar a estrada de Mwajan, disse que aquela estrada de velho era Manjacaz. Yeah. Portanto, mais uma mentira. Conhece mal a geografia do país. Yeah. A estrada não terminou até quando chegar a Macuaco é quando a estrada terminou. Quando chegar a casa do Muxanga, quando chegar a casa do Muxanga, é Macuaco, é quando vai considerar a estrada terminada. Ele é que foi assumir isso, não fui eu. Quando terminar a casa, de casa do Muxanga. Não fui eu. É quando vai considerar a estrada terminada. Quando ele foi inaugurar a estrada de Mwajan, saiu da estrada de Mwajan e percorreu 8 quilômetros para o interior. Calhar até ele disse, nós vamos concluir essa estrada. Estou a pedir para a estrada terminar na parou, minha casa. Parou em Panda. Está vendo? De Panda para chegar a Manjacaz. Não te assomes. Na zona de ligação. Falta um pouco menos de 100 quilômetros. Mas a questão é que a estrada não está concluída. Não te é mentira. A estrada vai chegar na sua casa. Vai chegar na sua casa. É mentira que alguém de Panda está satisfeito. Muito bem. Não te assomes, Muxanga. Vai